leitores, donos do tempo e do espaço, abstraídos do corre-corre cotidiano. Apenas seus olhos se movem e vez por outra a mão que vira a página. Mesmo assim, parecem debruçados sobre um mundo que se desdobra incessantemente, cheio de atividades e de infinitas possibilidades. A leitura começa com os olhos, mas vai muito além disso. Que mágica é essa que transforma letras em significados, palavras em histórias de vida e conhecimento? O que acontece quando estamos diante de um texto? O que é, afinal, esse ato que chamamos de ler? A capacidade do ser humano compreender aquilo que lê depende da relação que existe entre os olhos e o cérebro. Há muito tempo, os estudiosos tentam entender esta relação. O ato de ler é extremamente complexo e nem todos os seus mistérios foram ainda desvendados. Mas muito já se avançou na compreensão da leitura. Já se sabe há mais de 100 anos que os olhos não deslizam linearmente sobre o texto durante a leitura. Ao contrário, eles saltam pela página numa velocidade muito alta, 200 graus por segundo. É entre um salto e outro, quando os olhos se fixam no texto por milésimos de segundo, que a leitura de fato acontece. O número de vezes que os olhos se fixam no texto e a distância entre um ponto de fixação e outro determinam a velocidade da leitura. E isso depende de vários fatores. Quando sabe muito sobre o assunto tratado pelo texto, e quando a linguagem lhe é fácil, um leitor pode ler silenciosamente até 200 palavras por minuto. A leitura em voz alta é mais lenta, pois os olhos são mais rápidos que nossa capacidade de pronunciar as palavras. Tremendo de medo, sentou-se ao chão. Além do conhecimento sobre o assunto lido e a facilidade da linguagem, a velocidade de leitura depende da habilidade e estilo pessoal do leitor e também do objetivo da leitura. Observe estas letras. Você consegue dizer agora quais eram as letras? É difícil, é muito rápido. U, R... T. Ah, outro número. A-U-I-T-R-E-I. U. Deixa eu olhar só uma vez mais. Só uma vez. U. U-A-L-T. E agora? L-E-I-T-U-R-A. L-E-I-T-U-R-A. Leitura da vestimenta, L-E-I-T-U-R-A. São as mesmas letras. Diferença fundamental. No segundo caso, formam uma palavra que tem significado para quem a vê. Imagine memorizar a seguinte sequência de letras. I-A-E. Ih, caramba, é letra pra caramba. Tem letra pra chuchu. I-A-T-Z-A-U-R-A, não sei o que mais, etc, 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 etc. Sem condição. Iatra alguma coisa, não sei. Muita coisa. Quer me pegar, colega? Rearranjando as mesmas letras de outra maneira, fica bem mais fácil. A... E esses testes mostram que quanto mais os olhos se apoiam no significado, maior é a eficácia da leitura. A decodificação do escrito também se apoia no significado. Vê como é que tem boa cabeça? O psicolinguista Frank Smith afirma que não são os olhos que determinam o que e como vemos, e sim o cérebro. Ou melhor, os conhecimentos que o cérebro já possui. Traduzindo, a gente vê o que a gente sabe. Assim, é preciso considerar que há dois fatores básicos que determinam a leitura. O texto impresso que é visto pelos olhos
e aquilo que está por trás dos olhos de quem lê, os conhecimentos que o leitor já possui. Um especialista em física compreende um texto básico sobre mecânica quântica com uma rápida leitura. Isso porque, por trás dos olhos, possui um conhecimento razoável sobre o assunto. Um leitor leigo em física não tem o mesmo desempenho diante de tal texto. Eu tenho isso no estado permanente de corrente alternada. Os módulos dos fasores de corrente... Ele consegue decodificar fluentemente o texto, mas não consegue compreendê-lo, pois não tem conhecimento anterior sobre o assunto. Para simplificar as fórmulas de potência. Bom, resumindo, eu não entendi nada. O contrário também pode acontecer. O leitor sabe muito sobre determinado assunto, mas se vê diante de um texto que não consegue decifrar. É só pensar numa criança ainda não alfabetizada que gosta de futebol. Mesmo que saiba bastante sobre o esporte, ela não vai conseguir ler uma matéria sobre um jogo, porque ainda não dispõe dos recursos de decodificação necessários à leitura. É por isso que se diz que a leitura depende do texto impresso que é visto pelos olhos e daquilo que está por trás dos olhos, o conhecimento prévio que o leitor já possui. Mas o conhecimento prévio necessário à leitura não é só o conhecimento sobre o assunto tratado pelo texto lido. Não, é também o que se sabe sobre os textos e sobre a própria leitura. Como os textos se organizam e quais são suas características, para que servem os títulos e tudo mais. E é ainda ter familiaridade com diversos tipos de texto e aceitar que não é preciso conhecer os significados de todas as palavras para compreender uma mensagem escrita. Não existe uma idade melhor para o aprendizado da leitura. A maioria das crianças que começam a ler mais cedo não tem nada de especial. A diferença é que elas consideram a leitura um valor e se acham capazes de ler. E isso tem tudo a ver com o ambiente que as cerca, com os estímulos e apoio que recebem. É, mesmo que não saibam ler nem escrever, as crianças conhecem a utilização da leitura. As listas de compras que a mamãe faz para a feira, para o supermercado, os rótulos de produtos que ele consome, os recados, bilhetes que se coloca em geladeira, né? Tudo isso faz parte de suas vivências, de suas experiências. Isso tudo faz com que a criança comece a ter ideias sobre o porquê da leitura, porquê da sua utilização. Por isso que vemos crianças que não sabem ler nem escrever brincando de leitura. Um palhaço! Um palhaço! Ninguém lê se não vê uma finalidade na leitura. Lemos para saber as notícias do dia, para desfrutar o prazer de uma história, para aprender novos conhecimentos, para fazer um bolo, para aprender as regras de um jogo, enfim. Lê-se sempre para atender a uma necessidade pessoal. As crianças aprendem a ler participando de atividades de uso real da escrita, junto com pessoas que já sabem ler. Aprendem quando acreditam que são capazes de fazer isso. O ato de ler tem diferentes objetivos e há diferentes tipos de leitura. Há textos que se pode ler apenas algumas partes, buscando as principais informações. Outros exigem atenção máxima e várias leituras. Alguns podem ser lidos rapidamente. Outros são só aproveitados com calma e vagar. Há leituras que exigem concentração total e o vai e vem pelas páginas para certificar-se do entendimento. Alguns seguem sem nenhuma dificuldade. Outros, mesmo difíceis, não se consegue parar. E há também aqueles escritos fáceis, mas não tão agradáveis, que dá vontade de largar. Mas qualquer que seja o objetivo, não se trata simplesmente de decodificar letra por letra, palavra por palavra. Ler é uma atividade que implica compreensão.
É só observar a própria leitura para perceber que decodificação é apenas uma das estratégias usadas. A leitura fluente envolve uma série de outras estratégias. As estratégias de leitura são recursos que o leitor usa para construir significado enquanto lê. E usa esses recursos mesmo sem se dar conta disso. Quando o leitor lê apenas a manchete para saber o assunto da matéria jornalística, por exemplo, está usando principalmente a estratégia de seleção. Observe esta frase. Algumas letras estão faltando, mas ainda assim é possível lê-la. As paixões humanas são misteriosas e a das crianças não são menos que a dos adultos. As paixões humanas são... Este teste mostra que quando a linguagem não é complicada e o conteúdo não é difícil, é possível compreender o texto mesmo com a ausência de algumas letras, sílabas ou até palavras. A compreensão não fica prejudicada. Por isso as crianças podem ler mesmo quando não sabem codificar todas as sílabas ou palavras do texto. O leitor fluente faz essas eliminações automaticamente durante a leitura, que dessa maneira fica muito mais ágil. Isso se dá também pelo uso da estratégia da seleção, que escolhe o que é e o que não é necessário focalizar. Também são estratégias de leitura a antecipação e a inferência. São as adivinhações que o leitor vai fazendo à medida que lê. Elas se baseiam tanto nas pistas dadas pelo próprio texto, como no conhecimento que ele já tem sobre o assunto lido. É uma coisa que não está escrita no texto explicitamente, mas que mesmo assim surge na cabeça do leitor. Essas adivinhações às vezes se confirmam, às vezes não. Esse controle que o leitor faz das suas previsões também é uma estratégia de leitura. É a estratégia de checagem. Tenho o livro aberto diante de mim, sobre a minha mesa. O autor, cujo rosto vi no belo frontispício, está sorrindo com satisfação. E sinto que estou em boas mãos. Sei que, à medida que avançar pelos capítulos, serei apresentado àquela antiga família de leitores. Alguns famosos, muitos obscuros, da qual faço parte. Lerei sobre seus triunfos e perseguições, sobre suas descobertas quase secretas. E no final, compreenderei melhor quem eu, o leitor, sou.